o meu. Tem 5 aqui. Eu vou ligar a máquina lá, só volto. Fala. Tô sim, normal. Eu tô atrás, nem ligado no meu carrinho. Atrás de você. Beleza. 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 Vamos começar, mas só falta água. Vou começar a abrir a minha volta, hein? Tô na reta, acabei de chegar na reta.
aqui. Tá andando legal, mas cansei. Fiquei em qual que é o número do Zemut? Qual que é o número do Zemut? Prendi a visera do capacete, tava aberto.
Tô em corte, mas tá difícil. Sem pra mim bater no cara. Essa foi pro poço. Aqui também, os caras riscam fora da minha bunda, porra! Dá pra pedir pra alcançar o outro. Eu vi, tá foda. Tá difícil, tô dando atenção pros caras.
que eu estou usando para essa frente. Ele tá na minha frente, tá muito passar um. Tem trânsito. Eu estou salvando a minha agora. Eu vi, ele encostou em mim. Tem mais um. Levei um cedo pra lá. Tá difícil aqui. Tô bem. Virei mais forte pra ver se ele erra, mas não erra.
Ela sobe, ainda mais rápido que eu. Quase chegando no pistão. Ele tá me empurrando. Beleza, vai pro pico. Tá um pouco atrás de você, 6 metros. Aê, já passou um pouco. Ah, 5 metros atrás. Tá pedindo pra dar os coitos, né? Beleza. Vou tomar um tiro. E a descelada ali pra prateleira.
Caralho, me dá um poder do poder, tá aqui. Fui comer terra um pouco. Tem quatro atrás de mim agora. Comer terra de novo, mas já contei. Caralho, tava foda. Foi difícil, não tem. Ai, foi difícil. Essa foi difícil. Passou. Eu acho que eu fui terceiro, quarto ali no começo. Você sabe que eu vou? Terceiro, quarto, todo mundo andando na mesma.
doido de pegar a máquina. Cara, eu tô morrendo. Ela tá filmando meia hora de costas.